não somente afirmamos que Jesus virá, mas nós vivemos essa expectativa da volta de Jesus. Várias vezes, em várias igrejas, por um tempo dado, eu tenho dito aquilo que está capitulado da palavra. Amados, de repente, num abrir e fechar de olhos, a igreja fiel não estará mais aqui. Ficaram muitos bancos vazios, muitos templos bonitos vazios, mas a igreja estará na presença do Senhor para sempre. Esta é a igreja amada do Senhor. Eu disse que a igreja, falei igreja fiel, não disse aqui igreja com nome, nem com endereço, né? Nem com CPJ, CPJ, né? Falei nada. Falei igreja fiel, a qual somente é identificada pelo Senhor. Nós não somos capazes de identificar. Bem? Vamos lutando para fazer parte dela. Queremos chegar lá. É o nosso alvo, nosso objetivo. Louvado seja o nome do Senhor. Ouvindo a igreja está de pé nesse instante. E abrir a palavra do livro que nós estamos estudando. Livro de Cantares. Livro de Cantares, no capítulo 3. Eu vou esperar que todos possam encontrar o texto. É muito fácil, né? Encontrou Salmos, fica fácil, né? Salmo, Provérbio, Eclesiastes, Cantares. Está aí pertinho. O capítulo 3, apenas o primeiro versículo do capítulo 3 de Cantares. Diz assim a palavra: de noite busquei minha cama, aquele a quem ama minha alma. Busquei-o e não o achei. Vamos orar? Abençoa, Senhor, esta palavra. Que ela venha ao encontro de nossas necessidades, como bálsamo para o nosso coração, como alento para a nossa alma, no renovo da nossa vida espiritual. Opera nesta noite o entendimento das tuas revelações. Oramos, Pai, em nome de Jesus. Amém. Você pode estar sentado. Meus amados, apenas vou repetir aqui algo para que a igreja fique cada vez mais cientificada daquilo que estamos fazendo, especialmente nesta noite. Dizemos à igreja que o Senhor deu uma direção, que nós deveríamos trazer a esta igreja um estudo, a palavra sobre o livro de Cantares. E nós estamos fazendo isso em 5 etapas. 2 já trouxemos aqui à igreja aos domingos. Na primeira nós tivemos aqui uma introdução do livro. Introdução daquilo que é o livro, né? Os irmãos entenderam, todos acompanharam, leram, viram, né? Quem escreveu o livro, que momento o livro foi escrito, né? O que é o livro de Cantares, o que significa Cântico dos Cânticos. Tudo isso nós vimos aqui na introdução. Na segunda parte, nós trouxemos aqui algumas revelações contidas dentro dos capítulos 1 e 2 de Cantares. E hoje nós vamos ver aqui os capítulos 3 e 4. Nós vimos que nos capítulos 1 e 2, e até o 3 que nós estamos lendo aqui, até o 4, nós temos a operação clara do chamado relógio de Deus. É o tempo de Deus, que evidentemente é diferente do tempo do homem, porque o tempo do homem, ele é material, e o tempo de Deus é espiritual. No tempo do homem, o homem tem cada dia, tem segundo, domingo, segunda, terça, quarta, tudo tem seu nome. Mas no espiritual, Deus opera à medida que a igreja vai recebendo, vai precisando em suas necessidades. Então nós vimos que temos aí os períodos do relógio de Deus. O primeiro, nós vimos aqui, foi o... Os irmãos se lembram qual foi o primeiro período? Qual foi o primeiro período? Os irmãos se lembram não, né? É fácil, a gente esquece fácil, né? Porque a gente esquece que todo dia tem um amanhecer, não é? Amanhecer. Especialmente agora que é noite, né? Chega noite aqui, a gente já esquece que hoje amanheceu, né? Então, o primeiro período nos fala do amanhecer. Falamos aqui para a igreja,
biblicamente, profeticamente, o que significa esse período. O segundo, mostramos aos irmãos a respeito de um outro período duro, árduo, para a igreja, para os servos, que é o meio-dia. Não se lembram? Falando aqui sobre o meio-dia, é o auge da luta, da prova, quando não há sombra, quando não há refrigério. A pessoa chega e diz: Senhor, não tem mais. Não tem mais jeito. Aí o Espírito Santo opera, entra com a providência e todo aquele mormaço, toda aquela luta desaparece, porque o Senhor é o nosso Deus, é o nosso refrigério. Louvado seja o seu nome. Em seguida, nós vimos aqui um outro período, né? É o período da tarde. Período da tarde. Falamos aqui sobre o período da tarde, no capítulo 2, né? E falamos que é o período intermediário entre a noite e o meio-dia, mas temos outro período que nós vimos, que foi o entardecer. Quando o sol está se indo, as sombras estão surgindo, né? E o susto vem, a preocupação vai escurecer, vai faltar luz e tal. E nós vimos isso aí também, profeticamente. Hoje, no capítulo 3, nós vamos ver um outro período. É o período que o mundo está vivendo hoje. O mundo chama-se noite. O mundo está vivendo a noite. O mundo todo, veja bem, o mundo todo está em trevas. Está em trevas. Não sabe para onde vai. Não sabe para onde caminha. Domingo passado falamos aqui do livro que nós lemos, cujo título era Para Onde Caminha a Humanidade. Falamos aqui aos irmãos, e é essa pergunta que há no ar: para onde caminhamos? Para onde o homem vai? Vai para frente, para trás? Para um lado, para a direita, para a esquerda, para a direita? Para onde é que o homem vai? E é interessante que nessa dificuldade de direção, o homem, no seu geral, ele esquece da única, da melhor direção, é lá para cima. Esquece da verticalidade divina e se embrenha na horizontalidade humana. É fulano, é Beltrano, bom pastor, fulano tal, fulano disse, fulano não disse, gostei, não gostei, entendeu? É a horizontalidade, é o homem analisando o homem, sentindo o homem, sofrendo pelo homem, fazendo o homem sofrer, um fazendo o outro sofrer. É a humanidade caminhando na horizontalidade, mas esquece de olhar para cima. Mas o que Deus quer falar conosco é o seguinte: é que o momento, esse capítulo 3, nos fala do momento das trevas, da escuridão. Quando nós falamos do amanhecer, diz assim: o mundo, o povo que andava em trevas, viu o quê? Uma grande luz. Essa grande luz, a maior luz, insuperável luz, chama-se Jesus. Ele está aqui, nesta noite. Então, agora, passou aí, amanheceu o dia, veio o meio-dia, veio a tarde, veio o entardecer, e agora chega a noite. Eu falava aqui para os irmãos que há um louvor que nós cantamos, que tem uma estrofe que diz assim: sombras da noite se aproximam, e nelas o tentador quer atacar. Essa é a maior verdade que existe. Sombras da noite. Porque fala do momento de trevas. Se há trevas, não há. Se há trevas, não há luz. É verdade? E a luz para nós, que o Senhor tem mostrado, chama-se revelação. Revelação. Então, a grande dificuldade das pessoas caminharem, igrejas, evangélicos, pessoas com Bíblia na mão, até mesmo com coletânea, é exatamente a falta da revelação. A igreja que vive sem revelação, ela vive tateando na noite, sem saber para onde vai. Porque é a revelação que esclarece, é a revelação que orienta, é a revelação que ilumina o caminho, é a revelação. Então, o mundo vive sem revelação. A falta de revelação é ausência de luz, ausência da revelação. Muito bem. E nesse momento que a humanidade vive, toda em trevas, há uma igreja
há uma igreja que caminha às claras. Há uma igreja que caminha às claras. Isso nos faz lembrar, por exemplo, daquele fato lá do Egito, da praga das trevas. Quando o Senhor trazia sobre o Egito trevas tão densas, diz a palavra, que era possível apalpá-las. A palavra diz assim: olha, o Senhor fez descer trevas do Egito. Mas a palavra é clara e diz assim: mas o povo, da casa do povo de Deus havia luz. Hoje o quadro é esse. Hoje o quadro é esse. O Egito, que é esse mundo aí, está todo em trevas. Sabe para onde vai? Mas em meio a essas trevas, no lugar que o Senhor separou, na sua casa, na sua presença, há um povo, há uma igreja chamada Igreja Fiel, que anda às claras, tem luz, tem revelação, tem direção, e não há trevas para ela. Amém? Não há trevas, porque Jesus está no meio dessa igreja. Igreja Fiel. E Jesus é a luz. Jesus é a luz do mundo. Então, a Igreja Fiel, ela caminha às claras, ela tem a direção do Espírito, ela sabe para onde vai, ela não para, ela anda, caminha sem parar. Por quê? Porque tem luz. Só por isso, né? A palavra diz lá que a palavra, por exemplo, é o que para nós? Luz para os meus pés, hein? Lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Esteve na palavra, na palavra, da revelação da palavra, não tem trevas. Eu não sei, não tem, não existe. Eu sei sim. Nós dizemos como o apóstolo Paulo diz: eu sei quem tenho crido, e eu estou bem certo que é poderoso para guardar o meu tesouro até o dia final. Então, quem tem a revelação sabe para onde vai, e sabe quem tem crido. Louvado seja o nome do Senhor. Então, a Igreja Fiel, ela anda às claras, por quê? Porque o Espírito Santo está com ela. O Espírito Santo está na Igreja Fiel. Que ora, que chora, que clama, que crê, que aceita, que ouve, que atende. Essa é a Igreja Fiel. São características da Igreja Fiel. Muito bem. Esse capítulo, capítulo 3, ele trata de algo interessante. Eu quero que os irmãos guardem isso. O capítulo 3 trata especificamente do preparo da igreja que está aguardando o noivo. Esse período da noite é o momento do preparo da igreja. Por quê? Porque, como eu disse, se anda em luz, se tem revelação, ela está atenta, seus ouvidos atentos ao grito do noivo. Eis o noivo! O noivo chegou! Aí vem, estou pronta. E sobe. Então, esse capítulo 3, vamos observar pelo seu conteúdo, pelas suas revelações, que trata do, é o capítulo que trata do preparo da igreja. Vejam o versículo, amados, 6. Vamos agora ter a palavra aberta. Vamos tocar a palavra aberta? No capítulo 3. Sempre peço, vamos ficar com a Bíblia aberta, porque fica fácil de entender. Então vamos ver o que é que diz o versículo, como é que começa o versículo 6 do capítulo 3. O que é que diz aí? Há uma pergunta aí. Olha a pergunta. Quem é esta que sobe do deserto? Essa é a grande interrogação. Fala de uma igreja que subiu, que sobe, que vem do deserto. Veja a expressão: sobe do deserto. A Igreja Fiel, ela tem uma direção, que é subir. Ela vai subindo. Quanto mais, né, os sinais acontecem, as provas vêm, as lutas vêm, vem com ela a glorificação, o louvor, mas nós estamos caminhando para a eternidade. Caminhar para a eternidade é subir. Então a pergunta é essa: quem é esta que sobe do deserto? A Igreja Fiel, ela sobe, sai do deserto, sai do mundo. Do mundo. O deserto nos fala do mundo, onde não há auxílio, onde não há ajuda, a pessoa se sente como se fosse sozinha. Mas a Igreja Fiel, ela não está só.
o Espírito Santo está presente e o Senhor Jesus sempre no meio de nós, porque diz assim: todas as vezes que orares em meu nome, se houver dois ou três reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Jesus, portanto, está aqui, porque nós somos mais do que dois ou três. Ele está aqui nesta noite. Muito bem. Então, a igreja é essa igreja que sobe. Veja bem, ela tem um alvo, ela tem um objetivo. O objetivo é a eternidade. Em Êxodo, eu queria que os irmãos abrissem a palavra, por favor, em Êxodo, capítulo 10, versículo 23. Êxodo 10, 23, que eu até fiz referência rápida, eu quero que os irmãos vejam na palavra. O que é que diz aí? Êxodo 10, versículo 23. Quem achou pode falar, pode ler, não tem problema não. Não via um ao outro. Ninguém se levantava. Por três dias. Hein? Tinham? Fala-nos aqui do momento da praga das trevas, onde eram tão densas que ninguém via o outro. Ninguém via o outro. Né? Agora tem um momento terrível. Faraó ficou apavorado. Que é isso? Ninguém vê ninguém, andava tudo às tontas. Mas aqui a palavra diz assim: mas da casa dos servos havia luz. Essa é a ênfase que o Senhor quer dar a nós nesse momento. Há um momento de trevas, um momento em que o mundo está em trevas, caminha ermo, se sabe onde vai, mas há uma igreja que anda às claras, louvando, glorificando, vendo a glória de Deus sendo manifesta em cada reunião, em cada culto, em cada momento. Jesus é a nossa luz. Aleluia. Glória a Deus. Agora, nós vamos aí ver o versículo 8 do capítulo 3 de Cantares. Vamos ver o que é que diz aí. O versículo 8 do capítulo 3, nós estamos lendo, irmãos, estamos no capítulo 3, irmãos, fica a Bíblia aberta entre o 3 e o 4, que nós vamos palmilhar isso aí. Então veja, o versículo 8 vai dizer como é, o que é que essa igreja está fazendo agora, como é que essa igreja está, a igreja fiel. Eu estou falando, vou repetir, da igreja fiel. Então o que é que diz aí o versículo 8? Todos amados. Sim. Sim. Amém? Veja, é assim que o Senhor vê a igreja fiel. A igreja está preparada, se preparando para o arrebatamento. Ele vê, veja bem, nós temos aí, primeiro, com espada à cinta. Fala do quê? Da palavra. Fala da palavra. Cada um com a palavra na mão, meditando, crendo, aceitando as revelações. Diz assim: destros para a guerra. Nós somos destros para a guerra? Nós temos condições de vencer nossas guerras? A resposta é não. Mas temos aquele que vai adiante de nós. Ele vai vencendo por nós. Por isso nós cantamos: meu Deus, vence batalhas. Então, no momento em que nós temos o general à frente, confiamos nele, esperamos nele, ele vai vencer por nós. Essa igreja é destra, é preparada, é pronta para a guerra. Ela vence a guerra. Ele diz assim: cada um com espada está cinta. Por causa de quê? Dos temores noturnos. Que são temores noturnos? É tudo aquilo que vem atacando contra nós, né? Trazendo a nós lutas, provas, constrangimentos, preocupação. Mas quando a gente dobra o joelho no chão, clama pelo sangue, a bênção vem e a vitória vem. Louvado seja o nosso Senhor. Como é? O que é que ela tem consigo, a igreja fiel, nesse preparo? Então vamos ver aí o que é que tem conosco. Então veja bem, quais são os elementos espirituais que a igreja fiel tem para andar às claras e vencer as guerras e ser uma igreja vitoriosa? Primeiro, ela tem o incenso. A igreja fiel, ela vive com o incenso. O incenso fala da oração. O incenso fala da oração. A palavra diz como incenso as minhas narinas. É a voz do meu povo, da minha igreja. Incenso, que fala da nossa oração. Depois vem a glorificação. A igreja fiel, ela tem prazer em glorificar o Senhor. Né? O salmista disse lá no Salmo 40, né? Esperei, passei dentro do Senhor,
e ele me tirou do charco de lodo, pôs em meus lábios um canto de adoração, Senhor. É a glorificação. A igreja fiel, ela tem prazer em glorificar. Ela não precisa ser instigada para glorificar. Ela glorifica, porque ela sabe que aquele que merece toda honra, toda glória e todo louvor está conosco. Então, é a igreja que glorifica. Então, a glorificação é um adereço da igreja fiel. Outro adereço é a mirra. A mirra. Tudo isso, amado, está aí dentro do capítulo 3. A mirra. A mirra nos remete a quê? Mirra remete aos sofrimentos. Aos sofrimentos. Nos lembra do que Jesus passou por nós. Como ele foi espezinhado, como ele foi, né, humilhado, como ele sofreu por nós. Chegou a ponto de dizer assim: Pai, Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Mas se não, seja feita a tua vontade. Aleluia. A igreja sofre, são as provas, são as lutas. Senhor, me livra disso. Os irmãos se lembram o que foi que aconteceu com o apóstolo Paulo? Ele tinha uma luta na vida dele chamada espinho da carne. Ele lutava. Senhor, é possível, Senhor, continuar. Senhor, tira essa dificuldade. Qual foi a resposta do Senhor? A minha graça te basta. E quando o Senhor falou isso, ele disse: Amém, Senhor, glória a Deus. Amém, Senhor. E aí continuou lutando até que chegou o dia que se combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Agora o que me resta é a coroa de glória que está esperando. Está tudo bom. O espírito da casa ficou para lá. Eu aceitei tudo, venci tudo, passei, sofri. Sofri. Trouxe marcas na minha vida. Ele chega a dizer um momento assim: ó, agora ninguém me perturbe, ninguém me questione, porque eu trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Amém? Era ali a mirra, era o sofrimento de Paulo, né? O sofrimento do Senhor Jesus, remetendo lá no momento da sua crucificação. E ainda outra coisa: a igreja fiel é portadora de pós aromáticos, né? Pós aromáticos. O que é isso? O que é um pó aromático? É um pó perfumado. É um pó, né, de um cheiro agradável. Sabe o que a igreja tem? O perfume de Cristo. Então, a igreja fiel, ela tem, né, e o senso, ela ora, ela glorifica, ela sofre e glorifica na glorificação, porque lembra-se de Jesus, sofreu mais que ela, tá? E finalmente, ela exala na sua palavra, no seu testemunho, no seu louvor, na sua adoração, o perfume de Cristo. Louvado seja o nome do Senhor. E essa igreja, ela vence todo tipo de luta. Todo tipo de luta. Temores da noite, ataques para cá, ataques para lá, entendeu? As religiões atacam, as pessoas, os religiosos atacam, né? Os teólogos atacam, não tem problema nenhum, não. Pode atacar. Bota cá, mas nós vamos sendo vitoriosos, como o povo de Israel foi na sua caminhada. Todas aquelas nações se levantaram, né? Amalequitas, moabitas, todos se levantaram contra Israel. Balaque chegou a contratar Balaão, mas não conseguiu amaldiçoar o povo de Deus, porque onde Deus está, não há maldição, só há bênção. Louvado seja o nome do Senhor. Igreja que vence a luz. Então, amado, o capítulo 3, os irmãos podem ler em casa depois, meditando. Há muitas revelações, há muito mais ainda que nós, como dissemos à igreja, não vamos trazer com muita profundidade. Estamos trazendo aqui, fazendo uma espécie de spray, para que a gente possa entender o que Deus quer conosco. Vamos agora para o capítulo 4. Vamos para o capítulo 4, está aqui. Muito bem. Então, a noite fala do momento em que a igreja fiel está se preparando para o arrebatamento. Certo? Separando. Com tudo aquilo que nós trouxemos aqui. Agora, nós vamos ver o capítulo 4. O capítulo 4, no versículo 6, o que é que ele diz? O que é que a palavra diz? No versículo 6 do capítulo 4. Sim. Sim. E a mirra e ao outeiro dos céus. Quer dizer, antes que, né, o adversário ataque de uma vez só, eu vou à oração, eu vou glorificar pelas lutas, né? Amém? Eu vou exalar no meu testemunho o perfume de Cristo, vou fazer tudo isso. Por quê? Porque a igreja, no período, esse período chama-se meia-noite. Período de meia-noite. Esse período fala da hora
do arrebatamento. O arrebatamento. Aconteceu o arrebatamento. Não é? A igreja está pronta. Já chorou, já sofreu, já louvou, já glorificou, já orou. Né? Nós temos reunião de oração, nós temos busca. Deus falou, nós ouvimos. Agora a igreja está preparada para o momento. Como é que o Senhor vê a igreja nesse momento? Como é que ele vê a igreja? Ele olha assim para a igreja à meia-noite, no preparo, no aguardo do inevitável arrebatamento. E ele olha para a igreja, né, com seu olhar de graça e misericórdia. E o que é que ele fala com a igreja? Então vamos ver como é que ele vê a igreja. Capítulo, versículo 1, por favor. Versículo 1 do capítulo 4. O que é que ele diz? Qual é o, eu quero trazer outra expressão aí, a mais forte. Eis que és. Pronto, basta parar aí. Eis que és formosa. Então eu não vou dizer aqui aos irmãos, né, falar de dicionário para dizer o que significa formosa, que eu acho que todo mundo sabe, né? Uma moça, quando olha para um rapaz assim, ele é formoso, hein? Um rapaz olha para nós, ela é formosa. Que coisa, nunca vi coisa igual. O Senhor olha para a igreja fiel e diz assim: tu és formosa, amiga minha. Tu és formosa. Eu olho para ti com formosura. Tu tens formosura, né? Tu tens amor, tu és cândida. Eu não estou nem olhando para tu seres morena, porque eu sei que tu vens da luta. Mas eu olho para o teu exterior, como tu és formosa, porque eu já te vi de dentro para fora. Eu já sondei o teu coração, onde fizeste morada do meu Espírito Santo, templo do Espírito Santo. Tu és formosa, amiga minha, formosa minha, tu és formosa. E dentro dessas características, dessas qualidades que o noivo fala a respeito da noiva no capítulo 3, eu separei aqui outro, que o Senhor mandou que eu fizesse isso. Assim, olha, os teus olhos são como olhos, hein, das pombas, né? Quem lê o Cantares, não estou entendendo não, pombas. Olhos da pomba? Quem é que tem olhos da pomba, né? A galinha tem olhos, o galo tem olhos, a andorinha tem olhos. Olhos da pomba. Amados, então veja o que acontece. A pomba é a única ave, o único animal, que o seu olhar atinge 360 graus. Sabia disso? Quando ela abre assim, ela vê tudo. Ela vê tudo. Né, pastor Jéssica? Olhos, né? Um olho de uma, né? 360, né? Porque eu posso até ter um olhar aqui, olho para cá. Nós temos a nossa visão central, né? E temos a nossa visão franjal. Irmão, sabia disso? Ó, quando eu estou olhando para cá, eu estou olhando ali para o Wagner ali, com a mãozinha aqui, eu estou vendo para o Wagner. Mas ao mesmo tempo que eu vejo para o Wagner, eu sei que aqui ao meu lado está o nosso irmão Wayne. É a minha visão franjal. Eu sei que aqui está a irmã Penha. É a minha visão franjal. Agora, pense bem. E quem é que está atrás de mim? Quem está atrás de mim? Eu posso ver? Hein? Quem está atrás de mim? Meu olho contempla isso que está atrás? Ou está na frente, na esquerda dele e atrás? A pomba contempla tudo. Ela vê tudo que está ao seu redor, num olhar só. E aí o Senhor diz assim: olha, minha igreja, minha amada, tu tens olhos como da pomba. Sabe por quê? Porque o olhar que eu coloco na tua vida é a minha revelação. Você não vê o que está atrás, mas eu te revelo. Amém? Não vejo, Senhor. O que está acontecendo? Eu olho daqui, ó, só vejo até aquela porta. Se aquele fosse fechado nessa parede, eu não podia ver o que está do outro lado. Mas sabe o que o Senhor faz? Só revela. Só revela. Quando ele revela, ele amplia a minha visão. A minha visão deixa de ser uma visão humana, material, para ser uma visão espiritual. Amém? Então o Senhor nos amplia a nossa visão através da revelação. É assim que acontece. Eu não vejo, não vejo. Mas, senhora, fecha os olhos, eu vou te mostrar. Mas a coisa mais impressionante é que da visão, por exemplo, quando o Senhor nos dá uma visão, sempre, na maioria, nos dá com o olho fechado. Não é incrível? Olha, eu vi,
Eu vi o pastor Jéssica aqui ao meu lado, viu, irmão? Eu vi, estou vendo, lógico. Você não, pastor, ele está aqui, todo mundo está vendo. Né? E se eu disser que o senhor mostrou algo extraordinário? Como, pastor? Visão espiritual. Teus olhos, minha querida, minha amada, são como olhos da pomba. Das pombas. Amém? Olhos da pomba. Observa tudo ao seu redor, porque tem a revelação. Nossa, presa por isso. O senhor falava assim, dizia assim, ó, eu vou te dar a revelação. Não se preocupa não. Ah, não sei, senhor, o que está acontecendo? Vou te revelar. Eu vou te revelar. Então a revelação amplia a nossa visão espiritual. Louvado seja o nome do Senhor. Veja, outros detalhes. No versículo 2 do capítulo 4, o senhor dá uma outra palavra interessante. Diz assim, ó, teus dentes são como o rebanho das ovelhas tosqueadas. Os teus dentes são como o rebanho das ovelhas tosqueadas. O que é uma ovelha tosqueada? O que é uma coisa tosqueada? É algo que foi queimado. Algo que foi tostado, como dizem, né? Foi queimado. Né? Então, quando ele fala isso, ele diz duas coisas. Primeiro, olha, tu tens, né, dentes, tu tens, os teus dentes são como rebanho. Quer dizer, eles são juntos, são unidos, eles têm um objetivo, eles trituram a comida. Sem dente é difícil, né? É complicado, né? Ou tem dente, ou então bota um dente artificial, que chama de uma dentadura, como diz, né? Porque nós precisamos dele. Então, os dentes, ele nos fala de um testemunho, do nosso falar, da nossa maneira de ser. E o Senhor vê a igreja como ovelhas tosqueadas. Ou seja, ovelhas provadas. Que, ovelhas passadas pelo fogo. Passadas pelo fogo. E nós passamos pelo fogo diariamente. Porque o fogo é o poder de Deus que opera no meio da igreja. Esse é o fogo. Quando ele vê assim, a igreja provada, a igreja que o Senhor submeta, ela aprova, o Senhor diz assim, ó, eu te vejo como ovelha tosqueada. Né? E eu não botei mais à frente porque o Senhor não determinou, mas que são levados ao lavadouro para ser purificada, para tirar o cheiro da fumaça, né? Então, é assim que o Senhor vê a sua igreja. Louvado seja o nome do Senhor. E que diz aqui a palavra? Que sobem, tudo isso aí está no versículo 2 do capítulo 4. Versículo 2. Que sobem do lavadouro. O que é lavadouro? É aquilo que lava, que purifica. Uma igreja lavada e purificada pelo sangue de Jesus. Que sobe do lavadouro. Quer dizer, uma igreja que ela traz sobre si a purificação otorgada pelo sangue de Jesus. Então, e esse assim, ó, a minha igreja é assim. Tosqueada, eu vejo como ovelha tosqueada. Que sobe o lavador, ou seja, lavada pelo sangue de Jesus, e que todas elas são gêmeas. E nenhuma delas é estéril. Sabe por quê? Porque a igreja fiel é a igreja que dá frutos. É a igreja que dá frutos. Amém? E que evangeliza, na sua vida testemunho, vidas são salvas, são transformadas, e não há igreja fiel estéril, para Deus não. Todas elas, toda igreja fiel, ela é produtiva, ela dá frutos, ela cresce a cada dia, porque o Senhor providencia isso. Então o Senhor vê assim, nesse momento do arrebatamento, quando ele olha assim a noiva, assim, olha, né, é como ovelha tosqueada, os dentes, né, o testemunho, o falar, né, a linguagem, tudo me agrada na igreja fiel. No versículo 3, vamos para o versículo 3 do capítulo 4, versículo 3 do capítulo 4, vamos ver outras qualidades, outras, algo que o Senhor vê ainda pela igreja, a igreja fiel, como ele está vendo. Eu estou falando aqui o seguinte, como é que o Senhor vê a igreja fiel na hora do arrebatamento? Então, os irmãos viram tudo isso aí, né? Dentes, formosa, dentes como rebanho, né? Que subindo do lavador, vindo do lavador, que produz gêmeos e tal. Versículo 3 do capítulo 4 diz assim, ó. Teus lábios são como o quê? Fio de escarlate. O que é fio de escarlate? Qual é a escarlate? É preto? Amarelo? Vermelho?
Por quê? Por quê? Porque o Senhor, a todo instante, vai nos purificando, vai nos usando, vai nos dar bênção pelo sangue de Jesus. E quando nós falamos, o Espírito Santo opera. Quando nós testemunhamos, o Espírito Santo se revela. Lábios como fio de escarlate. Ou seja, ao ver o Senhor para nós, assim, esse aí é o sangue de meu filho. Esse aí testemunha do sacrifício de meu filho. Esse testemunha da salvação. Esse vai ter a salvação. É assim que ele vê a igreja fiel. Diz aqui, ainda, versículo 3. E o teu falar é o quê? Doce. Doce. O teu falar é doce. E não há coisa mais doce do que a palavra. Que coisa barata, né? Palavra revelada. Ela se revela. Quando a gente fala, o Espírito Santo já está operando. A senhora ouvia aquela palavra assim, e era como mel ao meu paladar. Era como mel ao meu paladar. Então, se a senhora, igreja minha, fiel, que dá um belo testemunho, que tem os seus dentes como rebanho, né? De ovelhas, olha, quando você fala, quando os seus lábios falam, o meu Espírito Santo testifica e o sangue de meu filho está presente e opera libertação, salvação, cura, transformação, porque o sangue de Jesus faz isso. Então os lábios, o nosso falar, né? Nós vemos aí, o teu falar é doce. No versículo 4, tem outra expressão interessante agora, versículo 4. Ele fala de outra parte do corpo, porque vai vendo a noiva em todo o seu, né, todo o seu corpo, todo o seu esplendor. Desde que começou, tu és formosa, aí começa a descrever. Aí chega assim e diz assim, olha, o teu pescoço é como a torre de Davi. O teu pescoço é como a torre de Davi. Pescoço, Senhor. Senhor, pescoço? O que é que tu vê no meu pescoço? Se for homem, ele vê um nó, né? Uma mulher. Então, pescoço. Se, no, materialmente, na carne, na letra, é pescoço. Mas espiritualmente, profeticamente, é a comunhão entre a cabeça que é Cristo e o corpo que é a igreja. O pescoço faz essa ligação, né? O pescoço faz essa ligação entre a cabeça e o corpo. A cabeça quem é? E o corpo é? Olha, fala da comunhão entre a igreja, né, que é a noiva, e o noivo. Como nós falamos aqui do início da introdução. Noivo e noiva. Igreja e o Senhor Jesus. Então, ele vê o pescoço. Porque o que é que se coloca? O que é que se coloca em pescoço assim? O que é que a mulher, por exemplo, uma senhora, comumente coloca no pescoço? Às vezes é um cordão, né, de ouro, não é isso? Um colar bonito. Começa a ornar pelo pescoço. Não é isso? É assim que Deus vê a igreja dele. Ornada. Bela. Né? A igreja que é como a torre de Davi. O que é a torre de Davi? Era aonde Davi se posicionava, estava pronto ali para vencer seus inimigos, para orar ao Senhor, para chorar aos pés do Senhor. Salmo 51, tem misericórdia de mim, ó Deus, e apaga minhas transgressões. Senhor, eu esperei com paciência, Senhor. Ele se inclinou para mim, ouviu o meu clamor. Amém? É a torre de Davi. O servo pronto, a igreja preparada. Senhor, fala, Senhor. Fala, nós estamos aqui atentos. Atentos, buscando essa comunhão, Senhor. Tu não podes ficar fora de nós. Jesus está aqui porque ele é o cabeça. E a igreja fiel é o corpo que ele vê. Então, como é que pode uma cabeça fora do corpo? Para que serve? Para que serve um corpo sem cabeça? Né? Um corpo sem cabeça. Então, a cabeça é de onde vem todo o controle, toda a informação para o corpo se movimentar. Então, é do Senhor Jesus que vem toda a direção para a igreja glorificar, para a igreja cultuar, para a igreja viver e para a igreja caminhar. Então, ele vê assim, olha, o teu pescoço é como a torre de Davi. Está aqui. Versículo 11. O versículo 11. Ele, né, fala sobre o teu pescoço, já falei aqui. Versículo 11 diz assim, favos de mel manam dos teus lábios. Favos de mel manam dos teus lábios. Fala a respeito do falar, do testemunho pelo falar. Meus amados, o que é que nós que dizemos que pertencemos
a igreja fiel. O que é que nós temos falado para com os nossos circunstantes? Nesse mês, por exemplo, para os nossos familiares. Que palavras temos dito? Que testemunho temos dado? O que é que nós temos proclamado? Quando proclamamos aquilo que vem do Senhor na revelação, as palavras soam como mel ao paladar do que ouve. E o Senhor opera. É isso que vai fazer, inclusive, este mês com as famílias. Vai usar os seus servos em todas as famílias para levar uma palavra doce, um testemunho glorioso, uma palavra de operação de maravilhas, de cura, de libertação para toda a família. Então veja bem, favos de mel manam dos teus lábios. É assim que o Senhor vê a igreja que se prepara para o arrebatamento. Veja outro ainda no versículo 11. Olha que coisa gloriosa. Como é que ele vê assim? Diz assim, ó. E os teus vestidos é como o quê? Cheiro do Líbano. Os irmãos se lembram da introdução que eu trouxe aqui a respeito de Cantares? Os irmãos lembram que eu falei sobre o que se escreveu a respeito desse episódio de Salomão que o levou a escrever este livro na Revelação? Ele tinha ido a uma vinha dele no Líbano. E lá ele encontra a sunamita. E a deseja. É assim que Deus faz. Ele vai ao Líbano. O Líbano fala de tudo aquilo que não é projeto de Deus com respeito à revelação. Mas é onde nós estamos, no nosso trabalho, da rua para onde andamos. É como Líbano para nós. Mas o Senhor vai lá e diz assim, ó. O teu cheiro, os teus vestidos são como o cheiro do Líbano, quer dizer, é aquilo que vem, o Senhor purificou, nos lavou, nos deu o perfume de Cristo, né, que é o pó aromático, e agora transforma a nossa vida a ponto de nós darmos o quê? Um bom testemunho. As vestes falam do nosso testemunho. Quantas vezes eu já ouvi, né, nessa idade que tem aí uma criança, quantas vezes eu já ouvi dizer assim, olha, aquela pessoa ali é diferente. Há alguma coisa que diferente, não é como as outras pessoas. Por quê? Por causa do testemunho. Então, as pessoas veem pela aparência. Olha, assim, olha, esse aí não é como os outros. Essa jovem não é como as outras jovens. Esse rapaz não é como os demais rapazes que eu conheço. Esse casal não é como os demais casais que eu conheço. Porque aqueles que fazem parte da igreja fiel e que são vistos como igreja fiel, eles dão um bom testemunho. Eles mostram o testemunho naquilo que ele é, na sua aparência. Diz assim, olha, o cheiro dos teus vestidos, o noivo sente isso, é como o cheiro do livro. É um testemunho que transmite aquilo que eu falei, o perfume e a beleza de Cristo. Versículo 16, né, diz assim, há duas colocações aí que eu quero deixar aqui para a igreja esta noite. Nós estamos falando do momento do arrebatamento. Então, nesse instante, a igreja ela pede algo. Ela precisa de algo especial do Senhor. E aí as pessoas dizem assim, ó, levanta-te, vento norte, e tu, vento sul, vai sobre o rebanho. Vem sobre o rebanho. Então, o que é o vento norte? Veja um momento. Nós sabemos o seguinte. Aqui, eu cito lá no Brasil, porque o Brasil é mais fácil, né? Por exemplo, no sul, é uma região muito... Hein? No Brasil, fria. Né? É como, só que aqui é o contrário, né? E no norte, é uma região muito quente. Então, veja. Levanta-te, vento norte. E tu... vento sul, vem ao meu jardim, sopra sobre ele, sobre a igreja. Essas duas expressões falam da operação do Espírito Santo. Veja, primeiro, vento norte, não é aquele que é quente, não é aquele que aquece. Quando o Espírito opera no meio da nossa frieza espiritual, estamos frios espiritualmente, não temos vontade de cantar, não temos vontade de orar, muito menos vontade de ir à igreja, né? Ah, Senhor,
Levanta-te, vento norte. Vem, Espírito de Deus, aquece meu coração. Esquenta minha alma. E para que eu me alegre na tua presença. Então, quando a igreja fiel clama assim, o vento norte vem. O Espírito vem e opera. E aquece. E transforma. E aí você passa a dizer, como disse o salmista no Salmo 122. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os meus pés se apressaram. Amém? A palavra diz lá no Salmo 84, ó Senhor, quão amáveis são os teus tabernáculos. Como é bom estar na tua presença, Senhor. Sabe o que é? Isso é um coração aquecido pelo Espírito Santo, pelo seu fogo, pelo fogo do Espírito Santo. Aí você está bom, tudo certo, pastor. Entendo isso, entendi, agora entendi. E o vento sul? Ó, como é que é vento norte e depois é vento sul? Porque o vento sul fala do frio. Do momento de frieza, não espiritual, mas do momento em que, né, você precisa, você está na luta, você está no período de Deus ao meio-dia. Você está ao meio-dia. Calor terrível, um mormaço, a luta. Não há sombra. Eu mostrei aos irmãos aqui, falei que quando o sol incide sobre um corpo ao meio-dia, não há sombra. É só dor, só choro, só luta. Ah, Senhor, e agora, Senhor? Nossa, Senhor, olha. Vou mandar o meu espírito, vou mandar o vento sul, o refrigério, né? Eu vou falar com você, vou levar uma bênção para você, vou refrigerar o seu coração. Então aquilo que era duro, que era difícil, se torna fácil. Oh, glória, o Senhor deu a bênção. Eu venci, Senhor, aleluia, eu venho da luta, venci, sou vencedor. Porque sobre mim veio o refrigério do Senhor, o Espírito Santo refrigerou a minha alma no momento da hora do meio-dia. Né? E na hora da frieza espiritual, o vento transforma-se em vento norte, quente, aquece o nosso coração, nos fortalece, nos alegra, e nós temos prazer em louvar, glorificar e bendizer o nome do Senhor. Meus amados, estamos trazendo isto por uma revelação do Senhor. Compete a cada um de nós abrir Cantares, extrair mais revelações daquilo que Deus tem para nós. Amém? E nos preparando para o próximo domingo, não amanhã, mas o próximo domingo, depois do próximo domingo, quando estaremos trazendo aqui mais dois capítulos de Cantares para nossa edificação espiritual. Amém? Não é uma exposição literária, não é uma demonstração de cultura, nada disso. É para nossa edificação espiritual.